Another one? Look, I told your little friend I ain't paying for that! Well, this one's on the... Se loves him, what? Give me... A detalle is not my cost! A barricade zividenie! Who got that? Esta aquí é por conta da casa! Damn, esta va por la casa! Inisferia, die hier geht aufs Haus! Ja, ma Daisy is van het huis! No, hier is een aderbaar! Pinsero questa oferta dalla casa! Oh, esta es por cuenta de la casa! No, esta es por conta de casa! Sube comigo, Azani, o que te arriba a gente aí? A ver, bom, esse é o Nicamo. Oh, não, a fiel reina da hora faz. Toda pizza volta, mas respondendo. Não, diga, não liga, que essa carta é... Olha, não, Menden Hat e Grafis. Sonnen Heavy, Pizza Heavy e tudo melhor. Tua Niro Hi-Fi, Craft. Ah, Pizza Power Party, não. E pra mim, tá, é pizza e é nada. Sim, goiandita, fala de assar até... Tepa, ovo, curta.